Olha aí, galera. Ele de novo roncando. E o gato juntinho, ó. É ele e o filho dele inseparável. Agora, a Lara vai falar. O que o Vodinho tá fazendo? O que o Vodinho tá fazendo? E o que a gente vai fazer? Vai tirar o quê? Vai tirar a foto dele, né? Porque ele tá roncando, não para de roncar, né, Lara?